Salve rapaziada, de boa? Aqui quem tá falando é o Davi pra mais um vídeo de Fortnite. E hoje, vamos ver aqui a loja de itens do dia 26 de dezembro. Eu já vi, eu tô surpreendido com o que voltou, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês. E também, como é costume já aqui nos vídeos de loja de itens, eu vou tá falando a minha opinião. Vale a pena ou não comprar essas skins, de boa? Então vem comigo e bora lá! Mas antes eu tenho que agradecer de verdade aí, né, pelo apoio que vocês estão me dando, sempre vendo vídeo, deixando like, tamo junto! E agora, rapaziada, olha isso aqui! As skins de futebol simplesmente voltaram! Então vamos começar pela jogadora habilidosa. Basicamente ela tá aqui por 1.200 V-Bucks, também podemos escolher, né, dos Estados Unidos, da Alemanha, nossa, tinha esquecido o nome desse país, meu Deus. Brasil. E outras, né? Então essa é a primeira skin aí, né? Também temos a artilheira graciosa. Também aí uma skin da hora. Também por 1.200 V-Bucks. E você coloca o time que tu quiser. Lateral meticulosa. Não é a mais da hora. E também não é a pior. Da hora. Tá, nós estamos aqui, né? Agora nós temos dribladora dinâmica, essa acho que é bem da hora com o tema brasileiro, ó, fica bem show mesmo. Tem vários, né, aí países, rapaziada, bem da hora. Também temos agora as skins masculinas, o maestro do meio campo, todas aí por 1.200 V-Bucks. GG, velho. Também temos o atacante goleador, que parece muito uma skin de basquete que tem, tá? A mesma coisa, quase. Depois eu posso até mostrar. Ataque de goleador. Líder robusto. Nossa, esse ficou muito louco. Robusto. Caraca. Eu acho que se eu fosse comprar, eu ia comprar esse. Não tem de Jones, não? O ameaça área. Não é muito legal, né? Mas enfim. Galera, então as skins de futebol estão na loja. E também os gestos. Porra! Da hora, os dois gestos são legais. E na minha opinião vale a pena comprar, tá? Por causa que é 1.200. Devia só ter um pack, tá, galera? Com as skins masculinas de futebol e as femininas. Mas de qualquer forma eu achei muito da hora. GG demais. Se gostou, deixa o like e se inscreve.